Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos ao canal Aprendendo e Ensinando. Para quem não me conhece, meu nome é Josiara Santos e na aula de hoje eu quero ensinar a fazer essa florzinha aqui, ó. Tá muito linda, pessoal, e tá bem fácil de fazer, mas fica ligados nos detalhes porque isso conta muito, né, para fazer um trabalho bonito, né? Então, detalhes para mim é tudo, né? Então, cada detalhe é importantíssimo mesmo. Então, assim, esse vídeo ele é bem detalhado. Então, fica até o final, não pula o vídeo, tá? Assiste o vídeo todo com atenção e vocês vão enriquecer o conhecimento de vocês, tá bom? Mas antes de começar essa aula, já deixe o seu joinha, se inscreva no canal e ative o sininho. Pois ativando o sininho, você recebe as notificações de aula nova. E vai ter muita novidade que eu estou preparando para vocês. Então, se você quiser aprender a fazer a flor de hibisco, vem comigo. Então, pessoal, para começar, vamos precisar dos moldes. E os moldes vai ficar disponível na minha página, Aprendendo e Ensinando YouTube, que fica no Facebook. Para quem não tem acesso ao Facebook, calma, pessoal. Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o link do Drive, onde você pode baixar o molde com facilidade, tá bom? Aqui eu tô com o molde da pétala. Você vai, né, riscar, né? É bom sempre utilizar, pessoal, um palito de unha ou um palito com a ponta metalizada. Nunca use caneta ou lápis, tá? A não ser que a caneta esteja sentida. Então, você vai marcar, né, o seu molde aqui no EVA. Lembrando, pessoal, que a Janaína vai fazer uma atualização do molde. E quem quiser estar adquirindo o molde em stencil aí, tá? Vai ter disponível o molde em stencil, que fica bem bacana o trabalho. E aí você pode fazer uma pintura bem mais rápido e fazer vários, tá? Então, vai ter o molde da flor hibisco também em stencil. E aí, pessoal, você vai marcar 5 vezes, tá? Você marca, ou você escolhe se você vai fazer na cor amarelo ou na cor vermelha. Eu vou fazer as duas para vocês verem como é que fica. Daí, pessoal, vocês vão recortar várias pétalas, tá? A quantidade que você for montar, você vai fazer o recorte. Eu vou começar aqui ensinando como faz a pétala, tá? Primeiro, pessoal, Deixa eu ver, posicionar para não perder nenhum detalhe do vídeo. Então, primeiro tô aqui com um palitinho metalizado, pode ser o palito de unha, né? Tá bom? O que você tiver aí que dê para fazer os riscos. Então, eu vou começar fazendo riscos. Fazendo vários risquinhos, não precisa ser certinho, tá? E aí você pode estar fazendo várias nevurinhas aqui. Várias nevurinhas. Tá vendo? Ó. Então, vai ficar assim, ó, pro céu, tá vendo? Não precisa seguir um padrão, não, tá? Você vai fazer vários risquinhos. Ó, amarela. Tá vendo? Você vai fazer vários risquinhos. Não precisa fazer dos dois lados, não. De um lado só já tá bom. Nesse botãozinho, você também vai fazer, né, os risquinhos. Tá vendo? Fazer a pintura aqui, pessoal. Vamos fazer a pintura primeiro aqui do vermelho, tá? Vou começar a fazer uma pintura, né? Dá tipo um sombreado.
com a tinta acrílica na cor vinho, tá? Então, vou fazer um sombreado. O céu tá molhado aí, fica ruim pra fazer a pintura. Deu uma secadinha? Ó, aí você vai fazer tipo um sombreado aqui. Só na lateral mesmo, tá, gente? Pronto. Daí, vou utilizar a tinta vermelho fogo para fazer a pintura aqui, ó. Pinta dos dois lados para ficar um trabalho mais bonito, tá? Depois que você fizer isso, você vai pegar a tinta vinho novamente. E vai começar a pintar essa pontinha aqui, ó. Tá vendo, pessoal? E aí, ó, eu vou fazer um movimento em círculo aqui, ó. Vocês vão entender melhor depois, quando a gente estiver fazendo a montagem, tá? O porquê desse movimento aqui. Tá vendo? Vai ficar assim. Faça isso, né? Em todas as pétalas que você recortou, tá? Dá pra fazer esse movimento círculo com a buchinha também, tá, gente? Tá vendo? Agora vamos fazer a pintura do amarelo. Vou utilizar o amarelo ouro, tá? Tô utilizando na acrílica brilhante, mas vocês podem estar utilizando qualquer outra cor, tá? Do amarelo ouro. Ou, tipo, pode ser a PVA, pode ser a tecido, tá? Mas eu gosto muito dessa tinta. Então, vou vir aqui e vou fazer a pintura. Pinta também o botãozinho, tá? Dos dois lados, faça a pintura dos dois lados. Pra ficar um acabamento bonito, tá? Aqui, como vocês vão fazer em quantidade, você pode estar juntando, né? Um monte de pétala e pintando a lateral, tá? Daí, pessoal, eu vou precisar do vermelho escarlate para fazer a pintura aqui do amarelo. Vou pegar uma buchinha aqui, bem pouquinha tinta, tá? Para iniciar, né? Aí você vai puxar essa tinta. Aqui, ó. Melou minha mão aqui com outra coisa e quase sujou o EVA todo. Aí vou jogar essa tinta, né? Vou puxar essa tinta. Chegando aqui, ó, eu vou fazer um movimento circular. Tá vendo?
com bem pouquinha tinta mesmo. Aí depois eu vou vir com outra buchinha e vou fortalecer. Aqui, ó. Aí vai ficar tipo como se fosse dois tons. Tá vendo? Fica bem bacana o efeito, pessoal. Vale a pena fazer. Pode até dar um pouco de trabalho. Só que quando você faz um trabalho bem feito, é preciso um pouquinho mais de trabalho, tá? Não tem jeito, não. De você fazer um trabalho sem ter um pouquinho de paciência. Tem que ter paciência também. Vou dar umas batidinhas. E vai ficar assim, ó. Fica lindo, gente. Fica muito bonito. E você vai fazer isso em todas as pétalas que você for utilizar, tá bom? Esse aqui eu vou passar bem suavezinho aqui, ó. Na pontinha. Bem suave. Só pra dar, tipo, um efeito queimado. Aí você faz isso nas pontinhas. Pronto. Vamos fazer a modelagem, tá, pessoal? É bem fácil de fazer. Então, vou vir aqui, ó. Vou colocar para aquecer. Retiro. Coloco o meu dedão apoiando aqui o início da pétala. E venho com os dedos de trás, ó, tá vendo? Deslizando. Não tem erro. Não tem nenhum segredo. Ó, tá vendo? Vai ficar assim. Daí, eu venho, vou aquecer as laterais e venho e dou uns beliscões. Tá vendo? Ficam uns beliscões bem suaves. Nada muito demais, tá? Daí, venho aqui na parte de trás e vou dar umas puxadinhas suavemente. Tá vendo? Ó, como é que vai ficar? A pétala vai ficar jogada um pouquinho mais para trás. Vou dar umas puxadinhas de leve, ó. E vai ficar com esse efeito aqui, ó. Tá vendo? Vou fazer mais um aqui, fazer uma nessa cor. Vou vir. Aqueço, né? O EVA. Vou segurar o meu dedão no início da pétala. E os outros eu vou deslizando na parte de trás da pétala. Vai ficar assim, ó, tá vendo? Daí venho, vou aquecer as laterais. E vou dando uns beliscõezinhos suaves. Vou ficar assim. Venho na parte de trás, suavemente. E vou dando uma esticadinha, jogando a pétala para trás. E aí, vai ficar assim, tá vendo? Ó. Não tem erro, tá, pessoal? Ah, esse botãozinho aqui, ó, é bem facinho. Eu vou aquecer. E venho e vou deslizar os meus dedos na parte da pétala, na parte de trás da pétala. Vai ficar assim, tá vendo? As folhas, pessoal, eu peguei uma folha natural porque eu não tive massa de biscuit suficiente para fazer um tamanho maior do frisador que eu ensinei aí no canal. Mas eu ensinei a fazer um frisador improvisado com massinha de biscuit, tá? Para não precisar ficar utilizando a folha do quintal, né? Então vou aquecer essa folha, ó. Venho aqui, vou posicionar certinho.
E vou pressionar. E vai ficar assim, ó. Tá vendo? Vou fazer mais um aqui. Então, aquece. Posiciona certinho, tá, gente? E vem e pressiona. Olha que linda, vai ficar a folha. Fica bem bacana o resultado. Aqui a sépala você vai aquecer. Aquece e vai afundar, ó. A outra sépala vai aquecer também. Vai jogar a ponta e afundar. Jogar a ponta para trás e vai afundar com o dedão. Vai ficar assim, tá vendo? Ah, eu esqueci de mostrar algo para vocês. Aqui nessa sépala, eu vou fazer uns picotezinhos com a tesoura. Que é pra ter feito antes, mas eu esqueci. Que eu venho com a tesoura aqui e vou fazer cinco picotezinhos. Tá vendo? Pronto, ó. Eu vou aquecer novamente pra esse. Pra ficar um efeito bacana nesse picotezinho que a gente fez. Tá vendo? Fica bem bacana o resultado. Então, pessoal, eu tô com uma tira aqui de 12. Deixa eu ver que eu não lembro isso daqui. 12 por 1,3, tá? Aqui, ó. Tá vendo? 1,3. E essa tira aqui, pessoal, você vai picotar essa tira. Então, aqui, ó, vou vir, vou medir mais ou menos 5. E vou fazer um picotezinho aqui, ó. Tá vendo? Daí vou vir. Você pode picotar reto ou você pode picotar em zigue-zague. Acho que é assim que fala. Pode picotar assim ou pode picotar todo reto que fica bonito. Que eu já ensinei aí no canal, no vídeo do hibisco com frisador e ficou super bonito, tá? Mas como eu já fiz os outros assim, eu vou fazer assim mesmo, tá? Aí, um dentro, um fora, um dentro, um fora. Não tem segredo e é bem fácil de fazer, tá? Daí, pessoal, eu vou pintar porque eu vou estar fazendo o vermelho, só que eu não quero que que fique tão escuro esse miolinho. Então, eu vou estar pintando. Moe buchinha demais. Aí vai ficar assim, ó. Deixa eu tirar o excesso aqui. Pronto, ó. Vai ficar assim, tá vendo? Mas se você quiser, você pode fazer com EVA vermelho, tá? Porque eu achei que ficou muito escuro. E aí eu quero dar esse sobretom. Aí vai ficar assim. Esse aqui, ó. Você vai. Ó, tá vendo? Vou cortar aqui um pedaço. Mais ou menos um e meio, mais ou menos, tá? Tem mais um pedacinho aqui. Vai vir e vai fazer cinco picotes. Não muito grosso e nem muito fino, tá? Pronto. Já joguei uma tinta aqui, ó, pra adiantar o vídeo, tá, gente? Então, ficou assim. Daí, vou vir aqui, ó, com um pedacinho de arame galvanizado.
Pode ser número 18 ou número 16. Geralmente eu uso o número 18, tá? Aqui. Só uma colinha. E venho aqui. E vou fechar. Tá vendo? É um pedacinho bem pequenininho assim de EVA mesmo. Só pra dar um efeito mais natural no nosso trabalho. Pronto. Daí, vou pegar. Vou precisar um pouquinho da farinha, tá? De mandioca. Já ensinei essa mistura de como fazer. Vou deixar na... No final do vídeo vai aparecer o vídeo do hibisco com frisador. Lá você aprende a fazer a farinha, tá? Essa farinha é farinha de mandioca tingida com álcool e com a tinta. Então, vou aqui, molho as pontinhas. Vou molhar as pontinhas e vou passar na farinha, tá? Vai ficar assim. Daí, vou vir, pessoal, com a tinta vinho e vou molhar as pontinhas, ó. Pronto, tá vendo? Fica bem bacana o efeito. Daí, vou vir, vou passar um pouquinho de cola aqui nesse começo. Venho com o meu miolinho, vou pegar essa pontinha aqui e aí colar a pontinha aqui embaixo. E vou começar a rodar desse jeito aqui, ó. Tá vendo? Daí, pessoal, vou retirar aqui, ó, a pontinha desse excesso aqui e venho descendo o EVA. Passar um pouquinho de cola pra firmar e vou fazendo isso aqui, ó, tá vendo? Que fica bem legal o efeito. Pronto, ó, tá vendo? Ficar assim. Daí venho, vou precisar da cola branca, ó. Tô usando essa aqui da Permabond. PVA extra. A cola branca, tá, gente? Daí, você vai passar a colinha branca em todo o miolinho. Feito isso, pessoal, é só pegar a farinha e passar no miolinho. Aí, pessoal, vai ficar assim, ó. Tá vendo? Daí, eu vou pintar aqui, ó, escurecer um pouco. Vou utilizar a tinta na cor vinho. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui você pode também passar um pouquinho do vermelho. Vou mostrar aqui como é que fica. Você vai vir, ó, com vermelho fogo. E aqui a minha buchinha tá molhadinha, né? Tá úmida, quer dizer. E aí vai dar uma passadinha. Aqui, ó. De leve, né? Pra não sair a farinha.
Tá vendo como fica? Aí ficou assim, ó, pessoal. Um a gente pintou com vinho e o outro com vermelho, tá? Esse aqui vai ser o botão do vermelho e esse aqui vai ser o botão do amarelo, né? O miolinho do amarelo. Vamos começar a fazer a montagem, tá, pessoal? Precisa das 5 pétalas. Vamos precisar da colinha instantânea. Eu só vou ver se as minhas pétalas tá tudo no mesmo tamanho. Porque é importante estar no mesmo tamanho. Se não tiver no mesmo tamanho, você dá uma puxadinha de leve, tá, gente? Dá uma puxadinha de leve. Pra deixar no mesmo tamanho. Pronto, ó. Aí, eu vou passar um pouquinho de cola. Vou vir e vou fazer a colagem. Se você fechar muito, pessoal, vai ficar um hibisco muito fechado. Então, cola só a pontinha, tá? Só a pontinha mesmo, senão vai ficar um hibisco muito fechado. Ó, pessoal, como é que ficou legal? Ficou praticamente tudo do mesmo tamanho. Por isso que a gente fez a pintura em círculo. Que fica muito bacana o resultado. Vai ficar assim, ó, gente. Tá vendo? Fica bem bacana mesmo. Não passa muita cola pra cola não passar, tá? Aí vai ficar assim, ó, pessoal, tá vendo? Fazer o botãozinho aqui logo. O botãozinho é bem fácil também, ó. Passa um pouquinho da cola. Só vou colando uma pontinha, tá, gente? Aqui em cima tem que ficar tudo na mesma altura. Então, se ficou maior, você corta o excesso. Aí, tá vendo? Daí vamos aqui, ó, pessoal. Passa um pouco da cola. Na pontinha. E vou colar, ó. Tá vendo? Aqui você vai dar uma esticadinha nas pétalas. Assim, ó. E aqui a gente vai só ajeitar. Pra fazer o acabamento. E olha como fica. Fica bem bacana. Tanto faz você fechar ela por dentro ou por fora, tá? Vai ficar assim. É bom deixar aqui, ó. Tá vendo? Aqui eu não passo cola. Eu deixo mais soltinho, ó. Pra dar um movimento. Aí vai ficar desse jeito. Bem bacana, né? Fechar essa aqui, ó, com vocês. Sacolinha. Venho aqui e vou colar a ponta, tá, gente? Não cola muito, não. E vai ficar assim, ó. Tá vendo? Aí, qualquer coisa, você dá uma ajeitadinha aqui, ó. Dá uma puxadinha. Ó, o meu ferro tava agarrando, aí deu uma manchada aqui no EVA. Aqui, tá vendo?
Ficou muito bonito, né, gente? Aí eu vou pegar aqui, ó. Já vou colocar o meu. Já vou posicionar aqui. E já vou colar. Passar cola aqui, ó. Nessa emenda. E ela que vai ser a base aonde vai. Vou fechar. E. E você vai pressionar aqui, ó. Ó, tá vendo? Daí, vou colocar a sépala, vou fechar aqui a pontinha. Com a colinha, tá vendo? E vamos encaixar a nossa sépala aqui, ó. Aí vocês passam um pinguinho de cola e vai colando. Aí vai ficar assim, ó. Daí você vai pegar a outra sépala e vai encaixar aqui, ó. Nessa parte aqui, passa um pingo de cola aqui. E vai colocar a outra sépala. Vai ficar assim, ó. Tá vendo? Daí, pessoal, só colocar a mangueirinha de silicone, a mangueirinha, né? Pode ser fio de internet para finalizar. Aí, ó, coloca as folhas aqui. Vou colocar 3 folhas, mas vocês podem colocar 6, que fica muito bonito, viu? Aqui, ó. E é só ajeitar. Vou ensinar o botãozinho. Aqui, ó. Pegar um pedacinho de fio, gente, para fazer o botãozinho. Vou passar um pouquinho de cola aqui. Daí vou encaixar. Não tem segredo, ó. Vou vindo fechando, ó. Tá vendo? Vou fechar um lado. Aí dou uma seguradinha aqui, ó. Passo cola. E vou fechando o outro. Vai ficar assim, ó. Se você quiser aquecer as pontinhas e dar uma viradinha, fica legal, tá? Tá vendo? Eu só aqueci um pouquinho só pra dar uma viradinha, dar um efeitinho, tá vendo? Daí, vamos colocar a sépala, tá? Do mesmo jeitinho, você coloca a sépala. Aí, fechar a sépala. Pra fazer a colagem. Ui! Aí, tá vendo? Tirar uma pontinha aqui. E só colar, tá, gente? Eu vou passando cola e vou colando, ó. Olha que lindo fica. Fica muito bonito, gente. Pronto. Passa a fitinha e coloca as folhas. Aqui vai ajeitar. Só colocar aqui, ó, unir, tá vendo? Que fica bem bacana. Agora, pessoal, é só colocar as folhas, tá? Assim.
uma mais alta que a outra. Cabo ficou muito curto. E passar a fitinha. Daí vou colocar aqui a folha aqui. E vai passar a fitinha, tá? E ficou assim, ó, tá vendo, pessoal? Ficou muito bonito. Daí, pessoal, você pode estar montando o seu hibisco em um pau seco, ó, tá vendo? Eu já comecei a colocar, eu coloquei o primeiro, né? Do que vem o botãozinho, e aí depois eu fui colocando os outros. Aí no canal, agora eu tô com essa mania de fazer as montagens no pedaço de madeira, que fica muito bacana o resultado. Eu vou colocar esse aqui no cantinho. Tá vendo, ó? Aí você prende, né, com uma fitinha, e aí depois passa a fita floral. O vídeo tá, já vai ficar muito grande, pessoal. Mas é bem fácil. A montagem num pedaço de pau seco é a mais fácil que tem. E você não precisa ficar quebrando cabeça. Ela é bem fácil mesmo. Eu tenho um vídeo aí no canal mostrando como faz. Aí eu vou deixar no final do vídeo. E aí vocês podem estar assistindo, tá? Só que eu acho que é o vídeo do. Tem da saia branca, que eu ensino a montagem. Tem também da Lamanda, que eu ensino também uma montagem no pedaço de pau. E tem o da Rosa do Deserto, tá? Olha que lindo. Ficou muito bonito, né? Deixa eu ver se eu consigo montar a amarela rapidinho. Aqui, pessoal, vocês começam aqui com o botãozinho, né? Com a florzinha que tem o botãozinho, tá? Aqui, ó. Vou vir passar a fitinha aqui. Ó, tá vendo? Passar a fitinha e depois a fita floral. Daí vou colocar uma aqui, ó. E a posição aqui pra ficar bem bonito. Assim. Tá vendo? Não tem segredo não, tá, gente? Só tô mostrando como fica. Vou fazer assim. E aqui, pessoal, eu vou colocar a última aqui, ó. Tá vendo? Ó. Fica bem bacana o resultado. Só passar a fitinha. Essa montagem é muito fácil, então não tem erro, tá, gente? Por isso que eu não tô focando tanto na montagem, porque a minha intenção mesmo era ensinar o hibisco. Só que aí, aqui seria só mais uma sugestão, né, de como fazer uma montagem bacana para ter boa vendagem, tá? E aí é só você dar, ajeitar, tá? Tá vendo como fica bonito? Aí é só dar uma ajeitadinha, tá, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, que foi preparado com muito carinho para vocês. Então, aqui ficou o amarelo, ó. Que lindo. Ó. E o vermelho. Deixa aí no comentário qual a cor que você mais gostou. Legal, né, gente? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Fica ligadinho no canal. E sempre vai ter novidades para vocês, tá? Tchau, pessoal!